Por que na minha casa não cai arma? Incrível o negócio desse. É, só pra baixar a KDA mesmo, pra me foder, né, velho? Casa não cai, é nada, mano. Ou tá vindo mais atualização aqui pro jogo.
Esse mano chora. Quem que chora? Quem chora? Que setinha nada a ver, mano. Puta merda, deixa eu configurar aqui. Porra, mano. Que cabo do PC, mano. Tomar no cu. Fala, fala, Juninho. Fala, Juninho. Filha da puta. Eu não atendo essa porra. Por que, velho? Você tá chamando pra jogar, mano? Caralho. Conta 4 ou conta 2? Contra 4. Não, não, não. Olá, posso jogar mais você? Só à noite, mano, que eu vou abrir profissionalizado umas 8 horas. Agora eu vou aquecer, agora eu tô muito nervoso. Só fica vendo como é que eu vou xingar meu amigo. Eu jogo fino, velho. Você não joga nada. Ô, vocês não vão jogar não, Alex? Bebe depois, pô. Deve ficar todo mundo doido. Não vai jogar Priston comigo não, né, seu filho da puta. Ah, vou viajar amanhã, vou achar o bagulho. Vou deixar baixando hoje, pô, o dia que chegar eu jogo. O problema com Elos é cuzão, não joga junto, velho. Na vez de jogar junto no ACC junto com você, velho, vocês dois ficam fortes no ACC, velho. Ah, mas vai viajar também, burro. Quem vai viajar? O Elos. Vai, pra onde ele vai? Vai pro trabalho no ar. Tá em trem. Cai aqui no galpão em cima aqui. Ah, vai vir atrasado, né, velho? Pra caralho. Quê? Ah, vai vir atrasado. Claro que não, aqui tá normal. Mano, o celular tá tão atrasado, velho. Tô vendo pelo celular aqui agora que você não entrou no avião. Ô louco, aqui já tá junto paraquedas. Então, mal. Aqui tá atrasado. Aí o galpão aqui, velho, aqui nas coisas aqui, você cai muito longe, mano.
Você cai e fica chorando. Onde eu caí aqui, velho? Presta atenção, Bok. Acho que caiu quatro, tá vendo? Caiu dois prédios, um container e um lá cá de cima, parece. Ah, é incrível, não achar nenhuma arma no lugar desse. Ah, achei arma. Chupa. Arma? É, dá o capacetinho aí, mano. Ah, vai. Tem um capacetinho aí? Tem, tô indo atrás de arma. A arma eu já tenho, já. Eu tô indo atrás de kill. Você falou que caiu os caras? Caiu dois prédios, um barracão na casa de cima. O cara tá de campeão, se você dá puta certeza. O que eu achei aqui, meu amigo, é um tiro caída. Ó, lá, tá, está na casa de cima, tem dois descendo, ó. Cara de cima? Olha, louco, não morre não. Tá tirando o trem? Tô vendo que tá tirando o trem. Ah, tá bugado então essa merda. Acho que não tá Tá, passando entrou no tiro. prédio agora. Entrou no prédio agora. Então os dois, tem dois ali. Tem um. Um já tomou já. Deixa. Mata o da casa, mata o da casa. Ele vai vir salvar. Deixa. Fica vendo aí, então. Vai vir salvar, deixa, ele vai vir salvar. Veio dois. Veio dois, vai lá pra cima. Vai pra cima. Não mata os que tá deitado, mata o que tá coisado. Que não adianta você Uma matar os. cabeça. Está aí, eles entraram pra dentro do prédio. Morreu, Ah, morreu. um já morreu. Vamos entrar. Morreu no andar de baixo aí, né? Matei um, tem mais outro aí. Mais dois, né? Nada. Nada de loot. Ó, aqui tem loot aqui, ó, se quiser. Tem o quê? Loot. Ó, Vou pra dele não lootear, ficou mano. não, Vou lootear. Na casa. Aqui, ó, tem gente aqui perto. mano. É. Tem gente aqui perto de nós. Deve ser boot. Não é, mas acabou de morrer. Achei, está no borracão do outro lado lá. Oi? Tá do outro lado da rua lá. Lá da rua? Eu tô certo, ó. Olha onde eu tô. Você tá vendo onde eu Já, tô? matei. Já era. Já era. Não, tem mais gente. Eu tô vendo aqui, ó. Tiro da direita. É boot, pô. Não é, tá dentro do De carro. sniper. Tô sem colete até agora, cara. Derrubei. Derrubei. Tô de... Quer uma M27? Derrubei dois. Derrubei três. Tá comigo, né, viado? Ah, agora eu vi, ó. Lá em cima, lá no morro, lá, pô. Sim. Tinha derrubado três.
Eu achei outro. Tá atrás da árvore, ó. NW, ó. Tá. Já era. Matei lá. Morreu tudo. Peguei nada. O cara não tinha nada, pô. Não tinha nada, filho. Bora, meu. Nada por ser. Tinha tudo aqui agora. Ah, velho, cara, vai perder o colete. Tem alguma coisa sobrando aí? Sniper. Ah, tem bala, tem. Ah, pô, achei um cara aqui. Acho que era bot. Quer uma M27? Tem uma M27. Não, tô de boa, devia ficar. Uai. Ah, ganhamos um carro, né, velho? Achou outro? É bot. Ixi, tá longe pra caralho. Já era. Onde foi o airdrop? Aí, vi, mano. Tá subindo o morro aqui. Tudo aí. Tem capa aí? Tem capa 2 aí? Alguma coisa? Não. Porra, rimos, filho da capa puta. Capa 1. Que BU aqui, né? Ó, tem um negócio aqui, compensador aqui, ó. Peguei. No chão aqui, onde eu tô. Pente ou burro? Bora. 4. Vem, vem. Pô, você pegou tudo a base de coisa, mano. Você é viado, hein? Só base AK. Não, da Snap? Deixa eu ver aí. Tinha 30 não, tinha umas 25, eu tô com 30. Opa, parece que passou tiro perto. Peguei esse carro aqui. Passou tiro perto, ali de mim. Ó, direita, direita. Sobe, sobe aí, sobe aí. Pra direita aí. Aqui, ó, já achei. Tá lá, ó. Parado, ó. Veio. A esquerda nossa tem. Cadê o outro, amigo dele? Aqui nas árvores. Vê se tem nego em cima do prédio. Pra direita aqui que é melhor. Esse sniper é foda, hein, mano. Já pegar o carro, vou pegar o carro aqui. Pera, eu tô vendo. Tem mais gente aqui, velho. Conta aí, pô, né? Acho os caras aí. Melhor, não. Quer botear o cara? Não, velho, tá louco. Tem mais gente lá, velho. Escondida, velho. Cadê o airdrop? Passou aqui pro train station, train station, train station. Deixa eu dirigir. Ele tem carteira, quer dirigir o quê? Para aí, para aí, para aqui, para aqui. Para aí, para aí. Vai. Vai. Bora. O airdrop foi por aqui, sabe? Ah, foi. Tô vendo porra, hein? Nem que perto caiu essa merda. Isso aqui é loot, não? Ah, vai pro comprar aí mesmo. Achei os caras aqui, ó. Aqui, ó. Vamos parar aqui, vamos matar, vamos parar. Tá ali, ó. Tá ali embaixo, qual tá ali posição? Embaixo. Tá ali perto dos prédios, ali, ó.
Dos, 15, 30. Não tem bala, tô maluco. Olha lá, achei. 30. Tá lá dentro da casa, aquela primeira casa. No 30? Tá, ah, é, naquela casa ali do lado, aquela. Olha lá, pulou. Acertei um tiro. Tomou uma na cabeça. Acertou um. Só tem um só. Não, tem mais. Morreu? Ó, vai subindo ali atrás, no N ali, ó, atrás das pedras, viu, negativa, viu. N? O N? É, N atrás das pedras, ó. Tá, deixa lá. É, ó. Pô, derrubou, derrubou, tem mais dois, ó. Ah, derrubou eu, velho, filho da puta. Deixa eu... Pai, tancou dois tiros de sniper na cabeça, mano. Vai. Ó, oh, Valso, cadê você? Vem atrás da pedra, velho, antes que ele mate você. Ô, oh, velho, ele não morreu, velho. Eu Desde sei, vem aqui, velho, vem aqui logo. Vai, vai, tô aqui já, velho, ergue logo. Velho, ele pega nós aqui, velho. Puta merda, mano, o cara tanca dois tiros na cabeça. E aí, foco, eu acertei nele também, né? Nas pedras, cadê? Capacetinho vagabundo aqui também, vai tomar no cu. Tá ali, achei. Tem um. Tá certo, mano. Ah, velho, tomei de novo. Eu tô tomando no cu, cara. Da onde tá vindo essa porra? Tá, achei um. Cadê o outro? Ó, duro. Achei. Marcar, tem que tomar de um. Vem aqui pertinho. Ah, você tá. Eu tô aqui do lado, mano. Tá lá ainda, vamos sair um pouco aqui. Mesmo lugar? Hã? Tá na árvore da direita aqui, ó. Lá, sabe? Ah, achei, ó. Ah lá, velho. Vem aqui, vem aqui. Caralho, mano. Vem aqui perto de mim, vem perto de mim. Vai, vai, levanta logo. Tô... Juninho, você bota muita cara, velho. Fica parado, esse é teu problema. Você quer mirar botada cara, mano? Ué, eu tô sem capacete, filho. O cara acertou na cagada o bagulho, mano. Louco, Juninho. Pega o carro ali pra mim. Pega o carro pra mim. Pega o carro pra mim ali. Dá um kit aí então aí, cara. Ó, oh, pega o carro lá pra mim ali. Pega o carro pra mim. Tô indo, cara. Tô usando o kit mesmo. Pega o carro e eu mato. Da puta, velho. Quero matar esses dois, velho. O outro tá sem capacete, capa 3 já era. Que raio achei. Pegou o carro? Peraí. Peguei. Aí, ó. Ah, só ir lá matar, só ir lá matar. Sai, sai, deixa eu ir dirigindo, deixa eu ir dirigindo. Vai, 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 vai. Vai, vai. Só chegar lá e meter bala, velho. Só chegar e meter bala. Acertei os dois, tá se curando. Não tá sem capacete 3, capei capacete 3. Ah, eu tô sem colete, sem capacete. Você é louco, mano. Onde você entrou? Tá aqui dentro dessas casas, cara. Ele tá aqui, ó, nessa casa aqui, ó. Do meu lado aqui, ó. No prédio. Tá prédio, tá prédio. Prédio? Tá no prédio aqui, ó. É. Puxa. No prédio, meu amigo. Sei lá, tem não mais, tava. Tem... Olha os pezinhos. Mano, eu tomei um aqui só. Tá na casa, eu acho. Ih, vai fechar a safe, caralho. Não, vamos pegar, mano. Vamos pegar esses caras. Juninho, acho que você deu a cala errada, tá ligado? Ó, mas os passinhos tava prédio aqui, mano. Aqui, ó. Aí que... pegou o carro, ó. Aí pegou o carro, ó. Eu já não tô com o inferno, já. O outro vazou, velho. Pega o carro aí, vambora, vambora, vambora.
Pega o carro e vambora. Pega o carro, velho. Olha lá o carro lá atrás, Juninho. O que você quer? Você quer lutear, tá doidão, velho? Colete, filho. Fique colete, meu amigo. Meu Deus, cara. Tá doidão. Pega açúcar aí, mano. Vai. Peraí, para, dá uma paradinha. Só pra mim botar a gasolina, rodar. Punhou já? Vai. Quer outra? Cheguei chegando. Na merda, Dani. Merda mesmo, velho. Ó, o cara aí, ó. É bot, vai, mata. Passa por cima, velho. Nossa, errou, velho. É um bot. Meu Deus, Juninho. Como você consegue, velho? Como você consegue errar o bot parado, mano? Só se cura, velho. Tem suco, hein? Tem, tá. Vou te dar dois. Não pede mais nada, não tem mais nada. Aqui, Tony. Você sabe que você tá em pé? Você sabe que você tá em pé, né? Aqui tem ninguém não, pô. É, você não sabe, mano. Bá. Deixa eu dirigir, deixa eu dirigir. Passa é um perigo, outro. Mano. Passa pro outro logo, velho. Vai, cara, vai. Sem cura, mano, sem cura. Eu gastar a cura, não sei. Só tem mais 8 vidas também. Mas não, tem 6, né? Na verdade. Olha os voos aqui, ó. Tá sem capa? Capa 1, pô. Pode ir, pode ir. Tô tudo 1. Tá aqui na casa, ó. Tá aqui na casa, aqui, ó. Tá aqui na frente, ó. Olha, eu tive aí, ó. Aqui, ó. Aqui na nossa frente, aqui, ó. Ali, ó, os caras, ali, ó. O balão aqui, ó. Agora pega o da casinha, do skipinho lá, do skipinho, deixa esse que se for. Olha, pulou do skipinho, pulou o skipinho. Era, só lutia. Lutia esse aí, eu lutia. Ó, oh, tem vida aqui, ó. Não, lutia, vai. Compensador aqui, se quiser. Silenciador de sniper aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó, silenciador de sniper. É de riff, mano. Cara, aí. Aqui, cadê? Tá, vai. Tá aí. Vai andando, não é? Tem? Tem já. Tem mais o que? Pegar o carro. Bem. Tava na escola, e aí? Tava na escola. Sim, ele está. Tem gasolina não, né? Aí, eu não tenho gasolina não, né? Não. Peguei o drone. Falar de um lugar mais ou menos pra usar o drone. Deve ser um time esse aí. Tem que estar vivo, deve ser um time. Aqui ó, a moto ali ó, já achei. Vem aqui ó, para aqui. Ó, vou te dar a cal, 300, lá na pedra. 300 lá na pedra. 300 lá na pedra. Vou
coragem de botar a cara não, mano. É muito medroso. Ai, credo, mano. Deu uma travada agora. Boa, Juninho. Na arma, não. Caralho, mano. O cara teve deu sorte, velho. O cara tá bugado, velho. Tá bugado naquela pedra. Ai, não é possível que eu vou errar tudo. Ô, velho, como que não morre essa desgraça? Acertei um, acertei um. Juninho, pega, vem. Vem, vem, Juninho, vem. Vem, Juninho, vem. Juninho, vai nele, vai nele, vai nele, Juninho, vai nele. Ele tá sozinho. Vai, costa, velho, costa, costa. De costa? Não, é. Agora você vai ficar aí. Já vi, já vi, já vi. Tem dois costas, tem dois, calma. Já vi. Caralho, mano. Calma, já vi. Você vai ter que ficar morto, hein, mano. Eu vou ter que dar um... Mano, já era, já era. Já morri, já. Ô, louco. Usa a vida, pô. Olha o carro descendo. Morri. Nossa, filha da puta, cara. Os caras vêm tudo miado, vem, vem. Olha o outro. O outro correu pra pedra, você viu, né? Ixi, tem mais costa, velho. Na árvore, viu? Olha a tua vida, olha a tua vida. Calma, tua vida. Calma. E agora? Olha lá, Val. Calma. Tá aí embaixo, Val. Morreu. Isso aí morreu, isso aí já morreu. Cara, vai. Ô, ô cachorro, quantos granadas você tem? Caralho, deu um trabalho. Só tem você mais um. Eu e mais um? É, só tem mais um. É da pedra lá então. O da pedra tá sem capa, velho. Não arrancou o capa dele. Eu e o da pedra. Cuidado que ele tem negativo. Será, né? Que é eu e ele? Só, pô, eu e o da esquerda. Dois, será que é ele mesmo? Será que é eu e o da pedra mesmo? Eu acho que ele vai vir pra esquerda aí, ó. O negativo da esquerda. Pode ser que tem um da esquerda. Eu acho que vai vir daí, ó. Esse negativo aí. Ah, fechou perto do C, tá de boa. Já era. Fica meio perto com a esquerda, eu acho que vai vir da esquerda. Porque eu não vi saindo da pedra, pô. Acho que é da outra pedra, não. Não é, eu acho que é da esquerda. Pode ser dessa pedra da minha frente. Ah, certeza, mano. Espera fechar a C, vamos ver. Ai, ai. Ele deve estar nessa pedra da frente ou na árvore. Ele deve estar nessa frente ou na árvore. Frente, certeza. Pedra da frente, certeza. Granada não tem mais não, né? Acabou. Ah, levanta aí, pô. Se foda. Vai que aparece aí. Não, velho. Eu vou tomar muita bala, velho. Eu tô com 45 de colete, Juninho. 45 de colete só, velho. Entendeu? Aí, costa ele não tá. Ele tá aí mesmo. Na árvore ou na pedra, um dos dois lugares mesmo. Não tem outro lugar pra ele esconder, não. Ah, é bom que a safe tá na tua frente, né? Não, minha safe tá na minha frente. Só o último brinco tico, foda-se. Vai fechar, vamos ver. Vai ter que correr, mano. O Doug vai fechar primeiro, não sei, velho. O espaço é mais curto. Tem importância. Tem importância. Pega o safe rápido. Pode estar festejando. Vai, mete o pé logo, vai. Senão você morre pro gás, filho. Aí, ó. Cadê ele? Tá na pedra, pô, na pedra. Achei, não, tá na pedra, não. Ah, velho, não tá, tá na deitado, pedra, velho. O cara tá deitado no chão, mano.
Não deu nem pra ver ele, mano. Tá do squad, man. Tô do. Do no squad. Arminha cheia da puta da cara. Pai, eu queria abrir, sabe? Se tiver mais gente, eu vou abrir personalizado. Hein? Eu tô com 600 de coisa aqui, velho, pra comprar o jipinho, acredito? Ah, mas falta 200, né, velho? Hã? Falta 200. Ah, eu gastei com o na sala ontem, mano. Então, velho, você tem que ter mais 200 aí pra você comprar o bagulho, velho. Tá, deixa eu ver aqui, vamos ver. 200 vamos ver é baratinho. Que aumenta mais. Calma, vamos ver aqui quanto que aumenta. Ah, mas é o do que vai ser outros carrinhos, mano. Vai ficar uns carrinhos mais massa depois. Ah, mas não vai sair skin, né? Ó, peraí, peraí, vamos ver. Armazém. E aí, tá clicando muito. Nada, mano. Já cliquei, velho. Né? Tem de 300 só, velho. Gastar 15 é nossa porra mesmo. Se é? Foda. Vamos andar de jeep, porra. Ainda bem que eu quero dar de jeep. É, mas tá acaba dessa hora. Quatro, nove, oito, quatro. É que eu tô aí. Onze, onze, sete, nove, cinco. Só que o Jeep é um carro paia, né, mano? Já comprou ele? Só falta confirmar aqui, mano, o código. O jipinho não anda nada, cara. Ficar de apanhando um carro, né, velho? O jipinho é paia. Chegou o cash? Aí, chegou. Ô, piazada, vamos dar jeep. Ô, piazada, vamos dar jeep. Já comprou? Ah! Ok. Ah! Inicia! Ô, piazada, vamos dar de jeep, velho? Daqui a pouco eu chego, Mix. Ô, Alex! Vamos dar de jeep, porra! Tô jogando com os piá aqui da cidade, mano.
E aí, men? Fala aí, Thiago. Aqui, ó. Primeiro galpão, entendeu, né? Galpão. Vai diferente, Yuri. Cai lá naqueles dois prédios lá no. Naquele primeiro. Naqueles dois prédios lá, sabe? Os dois prédios de lá. Não de cá. De cima lá. Ih, trollou, viado. Deixou sozinho. Pela da puta, mano. Filho da puta, Juninho, você trollou, velho. Você me abandonou. Caralho, mano, o que você fez aí, velho? O que Que você eu fez aí, mano? fiz? Que eu fiz? Ah, O que você velho, fez pega um aí, mano? carro e vem pro meu lado. Ah, tô vendo onde eu vou fugir aqui, que tá cheio de negro. Véi, avisa quando você vai sair, tá ligado? Que daí eu não dropo. Pelo amor de Ah, mas Deus. começou rápido pra caralho essa porra. Vou morrer, ó. Caí em West Pier, mano. Vê se tem caminho pra Quê? sobreviver aqui. Hã? É, tá calma. Começamos aqui, mas já entra aí, pô. Beleza? Ó, os caras vão com nós depois ali, mano. Ô, cadê meu Jeep, velho? Tem que achar meu Jeep. Só que eles dão alguma chave, alguma coisa pra usar o Jeep? Não, na hora que você não tá sendo vivo, automaticamente. Ah, já tem um Jeep me andar aqui já. E eu tô sozinho aqui agora. O que que faz? Maluco, cara. Pega a granada, filho da puta. Nossa, velho. Caso cair aqui não tem porra, irmão. Se lascar, o lugar ruim do caralho. Ai, eu tô aqui. Nossa, que lugar lixo, mano. Não tem nada, cara. Ô, louco, velho. Não achei nenhuma casa, velho. Se lascar. Beleza! Tanca mesmo, velho! Tanca! É assim que tanca, né? Como que tanca isso aí, mano? Já morreu? Ah, não. Ah, caralho. Você viu meu pendrive, amor? Achei. Ô, Juninho. Ah, não. Esquece, velho. O que que tem quer, mano? logo, velho? Quita logo. Ah, vou pro meio aqui, eu vou matar já logo. Ah, mano. Eu vou aqui, ó. E aí, Eu mato man? o cara daqui, ó. Puta merda, ó. Jipe paia da porra, cara. Deu um cu. Espiar vai jogar junto? Vai. Então sai logo, velho, pra não jogar todo mundo junto. Ah,
Ah, vou matar. Vou matar um, pelo menos. O cara tem que ver meu jeep também, cara. Depois vê, mano. Depois vê teu jeep. Ah, o cara vai ver meu jeep é top. O único do jogo. É, até agora eu não vi ninguém com o jeepinho. Meu jeep é o primeiro do jogo. Eu vi ele ganhar até um bônus. Até um bônus. É massa mesmo, bagulho. Vai acabar com o bucheiro essa porra, vai ver, né? Agora se eu sair do pinta carro, outro, pinta outro, pinta outro, pinta outro, pinta outro. Ih, virou, ficou virado, Jeep. É o quê? Tá virado? Fica. Aí, rapaz, cai fora, os caras vão usar meu Jeep não, mano. Caralho, tomei gank aqui, não sei quem. Kleberton, valeu pelo host. Caralho, filho da puta. Viva tudo o Jeep, cara. Aí não, né? Tá vendo com o Jeep daí, mano. Aí não tem graça, não. Vamos, Juninho, vamos, Juninho. Ah, tô indo, caralho. É, você não tá indo atrás dos caras, mano. Ué, tô indo, tem que sair daqui, né, velho? Tem que passar a porta, né, pô. Eu nem burro. É levado. Mano, o fundo, acho que ninguém me matar, velho. Vou morrer, né? Eu também, né? Aí, Juninho, aí no meio da sala, aí, Juninho. Atropela tudo. Nossa senhora, na vez de atropelar é bot, mano. Morre não? Matou dois bots parados. Salve, man! Salve! Ai, Juninho! Cacete, velho! Esse Juninho é um cacete! Não vou nem metear essa porra aí. Vou mudar o nome da live aqui pra ter isso. Vou mudar o nome da live. Tadadada. Paga a pau no meu GP, mano! Bem-vindo à WR Educacional. Aqui, começamos uma nova etapa de mudanças em sua vida. Sabemos que educação e qualificação são as chaves para o crescimento pessoal e profissional de uma carreira de sucesso. E foi pensando nisso que a WR Educacional criou um portal onde oferece cursos online totalmente gratuitos. E com a... Matou da onde? Ô, Piazar! Bora, bora, porra! Acabou. Senta aí, caralho! Pera aí. Você não tá aceitando, filho da puta? Deixa eu ver um negócio aqui, pera aí, armazém. Deixa eu ver quanto custa. Vai comprar o quê? Ah, é muito caro isso. É. O que eu ia comprar? Eu ia comprar um sniper muito louco. Ai, vai até ficar caralho. Deixa eu ver um negócio aqui.
Deixa eu ver quanto custa. Tá merda. Nossa, a snap é boa pra caralho, só que é 3 e pouco. Nossa, é muito caro, né, velho? Nossa, 9 mil diamantes em 30 dias, velho. Tá louco. Tá merda, né, velho? O Wells não vai não? O Wells não vai? Os pés não vai? O Wells tá logando. Logando, até agora logo, velho. Ah, hoje eu paguei 21 mil só no banco, velho. Pô, 24 mil, pô. Financiamento. Mano, do meu dinheiro. Pra nada. Estão no grupo lá? Como é que tá? Não, chama o Elvis aí no grupo. Chamando já, pô. Pô, era o certo não é entrar no meu Discord, tá ligado? O Lucas tem que dar gol aí. Tem que dar gol, agora vocês esperam. Espera aí. Vai te tomar no cu, rapaz. Pera aí, rapidão. Rapidão, rapidão, rapidão. Olha o Norgão, mais. Quanto que o Fábio cobra-se lá pra envelopar essa prancheta aqui? Um pedacinho? Puta, é. Eu tô achando que aquele coisa do envelope fica bom, cara. Ele deve ser essa mesma textura dessa pasta aqui, ó. Passa um aí que você vê. Ô, muda muito o fone de vocês aí, mano. Tô escutando duas vozes aí. O meu tá mutado, pô. Esse microfone do nosso é bom pra caralho também, velho. É o do fone, velho. Tomando o cu, hein? Ah, não. Por que dizer que paguei um fone caro? Aí, o Alex, tá aqui, ó. Se fuder, mano. Pera aí, já vou. Alô! Ai, Tandinha, que Deus, estou vendo. Uou, uou. Filha da puta. Gol! Bora jogar, então. O que o Lucas tá fazendo, velho? Nada, cara. Ô, no cu. Enfiando o dedo no cu. Bora. Cara, é 200, mano. Certo? Dá pra aparecer aí, não. Ô, Juninho, vem pitar. Ô, Juninho! O que, cara? Tá indo aí, porra. Da porra. Ô, Juninho, dá gol! Caralho. Tá todo mundo na mesma casa jogando? Mano, pô, velho. Não, tá todo mundo em casa diferente. Se fuder. Deram gol! Gente, você vai trazer o Nerd pra casa, mas não? É, não. Vai, cara inchada? Ô, Alex. Fala. Eu gosto de jogo de RPG? Não, não curto muito, não. Chamar você pra jogar Preston Taylor. Não, não vai jogar Ark, velho. Ai, para, mano. Não, tu vai jogar Ark agora, mas baixou aqui. Puta merda. Pera aí. Viado! Jogo viado! Ingresso, jogo de 8. Alô, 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 alô! Miguel vai jogar Minecraft. Tá dando um monte de eco, velho. Pega aqui, pega aqui, pega lá. Eu deixo... Tá ligado os dois? Tá ligado os dois, Mick. Os do notebook, dos fãs. Ele tá dando moleque pro cara, velho. Alô? Aí, Lucas, pula, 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 pula. É, nem tá no computador. Olha, não! A rua mais trabalhadora do Brasil. Bem nada hoje. Eu falo pra você que ele vai falar. O quê? Pra trabalhar? Não vai dar conta. Vai lá, Bu. Pula! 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 Pula aí mesmo! Eu já falei que ali é muito. Pula aí!
Verde? Verde. Eu quero ir pra lá assim pra cima, velho. Pô, então. Calma. Eu falei pra não pular na Central City, velho. Ganha mais uma potência melhor, né? Não, não, não. Não, não, não. Alô! Olha o tamanho do gelinho lá que ele comprou hoje. Pô, vai tomar no cu, velho. Pode falar alto, caralho. O quê? Quem tá falando? Ninguém falando alto, não. Tomar no cu. Fica gritando no meio da gente. Correto. Que é o cara lá do lado, lá, ó. Que é o cara do outro lado, lá, ó. Falou, valeu. Esse cara caiu no meu bed, velho. Vai tomar no cu, não tem pressa cair, não. Ô, o El já tomou, já. Não, mas você tá aí, eu tomou um tiro no cu. Levantar o C, nem arma aí tem. Vai tomar hoje? Não cabe aí em cima, não, não consigo. Tô subindo. Vou morrer, velho. Tomei um tiro na bunda aqui. Não, mas daí não dá. Dá bunda pro cara? Você quer fazer o quê? Diminuir a caixa cordetão. É desse tamanho aqui agora. Juninho, vou lutear aqui pra trás. É, tô luteando já, né, velho? Já um lugar. Ah, o Fabinho. Tá, é, né? Vai diminuir, né? Ui, que susto. Sai. Não, já não quero jogar mais. Eu vou voltar pro arco. Eu também. E eu ficava dando o quê? Por quê? Chorando por causa do quê? Ele não quer, quer que... Ah, Judiação. Rapaz, aquele cachorro do demônio do sítio lá pulou em mim, velho. Caiu um! Cachorro do demônio. Mata aí, pô. Tá no prédio da esquerda lá. Caiu, gente, esses dois prédios aqui? Não vai mexer no celular, não. Não vai. Tem cara subindo no meu prédio aqui. Aí você se fudeu. Ô, oh, caralho, toca de arma, filho da puta. Você vai pegar aí. Se tem coragem de pegar aí, Miguel. Ó, o Miguel tá vendo. Ô! Oh! Amor! A Bruna quer pegar meu celular, velho! Sai, Bruna! Ai, eu vou morrer! Ai, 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 amor, para! Ih! Oh, meu... Ah, velho, que jogo foda, velho. Ah, velho. Ladrão. Filha da puta, mano. Ai, eu sou mestre de arte. O cara tomou o porra no meu loot, mano. VT de AK, eu tinha matado. Vitorador alemão de Israel. Salve, ladrão. Então tá. Vai falar o quê? Vai comprar o quê? Quer roubo pra vender? Não é barato comprar 4. Minha mulher achou que eu tava brincando, velho. Profissional meu mouse. Viu? Conta hoje, 185 cada pneu importadinho, só que não. Vamos lá, 185 vezes 4, 740, mais 100, 840 as rodas. Certo? 840. 4 pneu, ó, é, são 290 cada pneu. Vezes 4, 1160. Por que 14 é caro assim? E é do mais barato, do perfil alto, do perfil baixo. Não, esse aqui é o perfil baixo. O alto acho que é 275. 13 Michelin pagou 200. Acabou o pôr do Central City? Original, direto. Ah, eu matei 3. Matei 1. Não mais profissional. Mãozinho ruim do caralho. Pra outro. Não mais, Elvis. Eu vou morrer.
Bugou! Não tem bala, velho. Vou jogar por aqui. Achei. O Alex não vai jogar mais. Pifou o mouse do menino. Também fica comprando mouse paraguaio. É a entrada, eu acho. Vê se funciona aí. Mouse do Gugu ainda. O que ele tá fazendo com o mouse do Gugu ainda? Mouse do Gugu, olô. Não é a entrada, é o notebook. Quebrou o USB do mouse. Ah, não tem outra não, bolsa? Tem uma? Tem quatro, mas já testei. Achou, na... Bruno? Já fez a historinha aí com a conversa com as meninas já? Não tava funcionando não. Eu preciso do celular. Ó o carro. Vem me ajudar aqui, ô Alex, corre. Que jeito, filho? Eu tô sem mouse. Meu Deus, velho, você tem teclado, você vinha até aqui em mim. Ué, mas eu vou tirar que jeito? Não precisa tirar, eu já derrubei virar, o cara. Não vira a tela, fi. Por que eu vou andar? Véi, anda, véi. Tenta andar aí. Tô caindo no chão. Dá cuspida no cabo USB aí, mano. Aí já funciona. Vai pegar fogo. Eu tô pelo mousepad do notebook, hein. Que não, hein. Deixa eu colocar na janela. Danado não, fi. Que não é, me pica. Pro qual? Tem o do outro lado da rua lá, Vex. Ele tá jogando pro Toad aqui, ó. Se eu matar um cara pelo Toad aqui, eu vou falar pra você. É, ninguém vai me salvar mesmo, mano. Nossa, aí tem de mim, olha. Deu cuspida no mouse, voltou? Não, tô pelo mousepad do notebook. Nice. Então o cara tá na nossa frente. O cara tá na nossa frente. O teu mouse não tá saindo aqui. Tem um time. Não, e o mouse, não é o mouse, né? Você tem bico, tipo? Se for o mouse. Vai dar uma cuspida nele que ele volta. Dá um tiro no teu cu pra colocar o pinto. Tem mexer com isso aqui não, mano. Prende. Tem mexer com isso aqui não. Quebrou o carvão, mano. Os caras devem ter me xingado, mano do céu. Tá ligado? Eu tenho que iniciar pra reiniciar as USB. É, iniciou pessoa. Se eu fiz. Abre. Ah, se eu só talvez. Dá submerger ele. Desligou? Suspendeu? Mas não funciona. E agora, Léo? Como é que você vai vir comigo agora? Tô nesse carro aí, Alex. Tá com foda-se. Cadê o carro que você derrubou? Eu derrubei, já matei, filho. Tá louco? Ah, matou já. Vamos. Vem no carro aí, Alex. O Alex saiu do jogo? Alex não. Não, só ele entrar no carro aqui e esperar, mano. Alex, dá logo off. Alex, entra no carro. Digita logo off. Cara, tu não tá tacando granada no Alex aqui, ô Lucas. Ah não, vou ter que matar, velho. Cadê? Não sei, tá vindo granada. Alex, entra no carro, Alex. Anda com os caras, vem, pô. Será que o Alex não consegue entrar no carro, mano? Ele tá reiniciando o PC, pô. Não, é só ele entrar, velho. Lá
Vou atropelar. Não é, tá funcionando, pô. É, foi o barulho ainda, vai se desligando, sabe? Tem aquele barulho. Voltou a funcionar? Não. Tô na reiniciada. Caralho, PC. Né? Não andou nem de ir, mano. Você morre. O Hulk só tá matando o booster agora. Ah, matei dois boots, sabe? Aquilo lá não é boot. Mas é as ACP, não. Porque... Não é, não é, velho. Olha do jeito que tá correndo, meu amigo. Ah, não é não. É, não é boot, não. Chegou a parar lá. Falei pra você, velho, que era bot. Olha o bait. O bait mais fodido da fada terra. Ninguém sabe isso aqui. Tá bom, vou matar 10 agora, não tô contente. Vou cooperar agora, até que meus companheiros virem, né? Tá acabando. Vê no PC, ô seu idiota. Vê se é atrasado. Somos a semente e o chão! Aí, ô. Quem tem de moto? Quem que é? De moto? Tadinho. Por que a Vanilla é atrasada? A vibe dele? Não tá ligado. Não é com delay, é, já é com delay. Onde já tá já? É ao vivo. Meu Deus, esse aqui lá é bot. Ah, entendi porque você mata 20. Por que o quê? Olha o celular, pô. Agora eu vi. O que eu tenho a ver com esses bots aparecendo aqui? Falecido, não, né? Mais de 100 mesmo. Falecido? Vai te ver animado. Esse bot aí, mano. Esse bot não. Você viu o bot acertar tiro? Ele ganhou o PS. Aquilo lá não é bot, ó. Aquilo lá não é bot. Cima, né? Não, calma aí. Lex, o gás tá puxando aí, mano. Ah, não, você tá safe. Eu sei, pô, mas nem no jogo não tô. Ficou já, né? Thank you.
Vai tomar na cara, né? Rapaz, olha o que eu achei. O xizinho já é. É meu carro parando. Preciso ir me curar, mano. Preciso me curar. Ai, meu Deus. Valeu pelo host aí, Igor. Valeu aí quem tá vendo o Igor também. Eu sei, calma. Tem um carro lá. Tá ligado? Tem um carro lá. E eu faço aqui, ó, tá ligado? Calma, mano, calma. Tá de boa. Tá vendo? O cara vai tretar lá, eu vou só pra estragar. Funciona a luz, funciona a luz com a tomada, hein? Mas, olha aqui, mas o sensor tá pegando embaixo, ó. Não, pô, eu já falei pra você como é que funciona. Nossa, do... Primeiro... A perninha de funcionar não pega. Vem, deixa eu tentar aqui, no teu? Deixa aí, moço. Não. Não. Cara, tá... É algum parecido. Vem e volta, ó. Cara, eu tô tão horrível. Olha, ó. É pegado. Viu? Ó, que você encaixou. Tá lá, mexendo nele. Ah, ó. Aí, ó. Quase pegou. Cara, que subiu ali em cima pra marcar o airdrop. É que fica pondo e tirando muito. E vem aí, Nalek. Mas tá com o follow dele com aqui. Não que você vai quebrar, tá? Opa, achei. Já era. Tem as perninhas aqui, ó. Vou voltar aí um pouco, pô. Tá afundado, ó. Tá afundado pra baixo aí, ó. Deixa eu ver. Aí o sensor não pega. Gente, tá vendo as duas perninhas aí? Tá mais afundado. Pega a faquinha, né? Oh. Vou voltar com a faquinha de serra aí e volta. Mano, tem só seis, cara. Quer ver o cara ganhar ainda? No lugar que eu tenho visão. Cara, que raiva quando muda assim, mano. Eita bosta. Sem capa. Sem capa.
O Alex tá contando muito. É, tem dois só pra me matar. Tem dois lá. Só ver ele. Ah, mano, tô de boa, mano. Tem dois. Tem aqui nesse airdrop de boa. Inteiro, é verdade. Ah, só tem um, né? Tô de boa, tô de boa. Opa. Agora bota a cara, mano. Foda. Tem mais um. Uhum. A gente tá com as perninhas do fundo lá, tá vendo? Tem duas perninhas do fundo lá. É, às vezes do fundo, duas, tem que cortar elas pra frente. O teu já não tem perninha no fundo. É porque às vezes não fundou, mano. Dá tem um capa melhor do meu, mano. Tô louco, mano. Como não é andar de show. Baixou bem na hora, mano. Foi no duelo aqui pra ver se pé novo. Só usou um duelo dele. Ah, ficou pertinho, né? É tão mal que foi, não. Tá cheio, mano. Tá descendo aqui o negativo aqui, né? Safado. Fica a minha arma. Ai, ai, ele também tá de coisa. Ai do céu, cheio, ó. Vem do gás, vem do... Ganho, mané. Esse cara ganhou, velho. Ganhei solo! Solo! Ganhei squad solo! Ele matou quanto? Ah, ele matou uns 15 pra mais, eu acho, hein? Uns 12, eu acho que matou. Ganhei squad solo! Tem 12. Já? 12? Salve, esses dois me desban. E aí, Scooper? Conseguiu arrumar aí o mouse do menino, hein? Quebrou a perninha aqui, velho. Perninha. Ele tem que vir até o final, não, Alex. Não, ele é sempre foi assim. Tem perninha pra frente. Peraí, como é que foi reiniciar o PC? Pra frente é o sinal da chapinha que tá fazendo aí. Você põe ele até no fundo e aí pra cima aqui. Ele ligou? Será a gente iniciar o PC, Fábio? Tô jogando um, não dá tempo não. Para de ser viciado, moleque. Para, ganhei o squad solo, velho. Só na estratégia, né, Max? O meu não vai perninha, tá? Sempre foi assim. Sinalzinho aí é de outra. Ô, oh, olha os bichos novos, velho. Olha os bichos novos. No quê? Priston. Bicho novo aonde? Priston. Ah? Priston! Ah. Salve, 2B me desban. Ixi, dá desban o cara, coitado. Aqui é só na estratégia, você viu, né, Juninho? Ô, Juninho, eu te matei você na granada, velho! Não, cague não, tá louco? Ah, para, Juninho, matei você na granada ontem, no personalizado! Não, mas, tá. Foi você sim, eu tenho print e tenho filmado ainda! Tenho filmado ainda! Tenho filmado! Tenho filmado! Tenho filmado! Tomou um monte de tiro na cabeça, joguei a granada, pam! Morreu! Mexi! Vocês vão mais não? Não, o Alex tá arrumando aqui, ó. Ah. Pode ir aí, vocês dois. Vai arrumando aí, então. Vai, Lu. Eu tenho outro mouse, velho. Só que ele é minúsculinho, sabe? Já pegou? Pegou? Não é, é erro. Erro tudo. Tá fundado tudo normal aqui, eu nem mexi. Sem mexer. Voltou. Ó. Voltou? Ele para, sabe? Dá o mouse pra Alex aí, velho. Pelo amor de Deus. Sei, tem, Alex.
tua squad, né, Juninho? Né, Juninho? Peraí que ele tá logando. É, alguma coisa no cabo, velho. Na pontinha, né? Tá aqui na ponta do... Amor, põe meu celular carregar? Por quê? Mexe lá. Aí. Pegou. Olha o sensor de novo. Funcionou. Apagou o sensor. Caralho, meu fone tá desligado, não vi, porra. Obrigado pelos novos inscritos. Juninho. Cai aqui, ó. Treta, treta, treta. Que, mano? Você não quitou não, mano? Não, vai logo. Quita logo, velho. Ô, Bruno, eu vou te dar um pau, cara. Nossa, mano, vocês viram isso, cara, que ela fez? Manda o céu ao vivo. Não vou quitar, Juninho, não posso, velho. Não vi, mor, socorro! Juninho, eu não posso quitar, velho. Olha o tanto de gente que caiu aqui na fazenda, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mata aí, quita. Ai, vou morrer, mano. Com a tua, mano. Minha mulher jogou uma bola na minha cabeça. Pode jogar aí, o Alex não vai mais, não. Por quê? Ele ainda vai jogar o menino aqui, ó. Ô, velho, se for quitar, filho da puta. Juninho, ah, vocês vai. O quê? Ah, velho. A mulher me trola, velho. Fica jogando bola em mim. Juninho, era o certo você baixar a Princeton Taylor pra jogar. Jogar Princeton original, mano. Então vamos, inicia aí com o squad de novo, velho. Você é muito burro. Vai, dá pronto aí, filho da puta. É um lixo. Dá pronto aí. Desse jeito aí. Sim. Como faz? A Steam reconhece ele, não sei como. Será que como nós tá em rede assim, a gente não consegue jogar junto? Vou pegar o repelente ali, velho. Tô aguentando. Vou tentar... Sobre a Steam aqui. Perdi meu celular, caralho. Deixa eu... Caio, frontman, up, dead, up, Caio, front, aí, aí, oh my god, e o cego, filho da... Ó, vou mexer pra... Ei, parou. Vou dar duas alimentações do jogador, não, tá reconhecendo. Tá caindo já? Tá caindo? Tá não, pô, falta 5 segundos. Você é muito burro, Juninho. Ai, que cedo. O Elvis quer jogar esse joguinho de menina, velho. Cai aí, velho. West Pier aí mesmo. Primeira rua, do lado esquerdo ali, ó. Aqui, ó, ó. Tá vendo ali, vai. Né? Vai. Meu Deus, Juninho, de novo você trolando, velho. O que eu faço, velho? Espiar me deixa muito nervoso. Solicito pessoas pra jogar Princeton Taylor comigo. Quem quiser, manda um salve. Jogo de RPG. Jupa, hardcore. Nós. Nice.
grátis ainda. Nossa, até uns 50 amigos aí. 50, mano? Caiu 310. Meu Deus do céu. Eles estão aqui, ó, Vilx. Passou pro teu lado, viu? Tá, beleza, beleza, beleza. Calma, calma. Preciso pegar aquela porra daquela. Aí veio, ó. Só do teu lado aí, viado. Derrubei, derrubei. Errou, errou. Matei, velho. Mas tem outro aqui, mano. Mata essa porra, vai aí, mano. Outro, tem. Meu Deus. Me luteando pras esquerdas. Achei. Mano, essa já é véia, onde você tá aí já é véia, mano. Some daí, cara. Ei, já caiu já. Meu Deus, velho! Parece. Ah, o Juninho, me ajuda, Juninho! Juninho! Juninho, do meu, da minha frente! Juninho! Já é, fi. Juninho, me ajuda. Para de andar, filho da puta. Olha o cara, tá aí, né? Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Mata, mata. Tá aqui na minha casa, da minha frente. Mata, mata. Ah, velho, como que eu caí tão rápido assim, velho? Ah, mano. Para, jogo lixo. Aí, caiu. Ai, mano, é... Tem um negócio lá que sobe. É... O negócio do galpão é certo pra subir lá, sabe? Uma rampa assim que você passa, tem lá. Ei, Juninho, na tua esquerda, mata. Meu Deus, Juninho. Senhora. Ah, vai. Põe a cara aí, filho da puta. Vai ali no meu loot, mano, da direita ali que você cata um AK, velho. Cadê? Nossa, velho, você é muito burro. Você não viu onde eu morri, velho? Esquerda, mano. Juninho. Eu não sei não, mano. Na rampa que sobe, velho. Na rampa que sobe. Vai na rampa que sobe. Ei, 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 Catinhos. Ei, na tua frente, na tua frente, na tua frente, na tua frente, na tua frente. Ele nem te viu, nem te viu, nem te viu. Calma. Nossa, se mexeu, burro. Agora ele vai matar você. Aí, tá aí. Tá correndo. Vai, vai, vai por dentro do galpão. Vai por dentro do galpão, velho. Mata esse cara de mini use. O cara tá em cima das caixas, velho. Você tá de mini use, mano. É só ir matar. Para de ser ruim, velho. Tá dentro do galpão. Tá dentro do galpão do lado esquerdo. Lado esquerdo. Meu Deus, passou na frente do cara, velho. Meu pai do céu, passou. Meu Deus. Travou, mano. Meu Deus. Travou, velho. Meu, vai ser ruim assim. Ó, eu não catei a arma, mano. Esse travou, velho. Meu Deus. Pera aí, Juninho. Inicia não, inicia não. Perdo, caralho. Meu Deus. É, eu reiniciar o jogo aqui, travou. Tá bom. Se eu morrer, acaba o time. Mano, cu, cara. Rachando, não, pelo amor de Deus, só por Deus mesmo pra eu aguentar, velho. Não é troço desse, não. Juninho, já logou, velho? Vai, vai, bora. Eu inicia, velho. Já tá iniciado, já, pistão, né?
Nossa, meu PC tá atualizando, velho. Vai se fuder. Por isso que travou, velho. Ah, para, você é burro demais. Ué, travou onde tiver no cara, cara, velho. Travou. Falei que tinha um cara, velho. Mas travou, filho. O PC tá atualizando, velho. Você é burro, você é burro. Essa merda aqui vai tomar no cu. Sebo. Quero cancelar o bagulho aqui, velho. Tá merda. E Juninho, já vamos cair já, velho. Vamos cair já, hein. Aqui, ó, Juninho, ó, marquei lá, hein. Vai. Marquei, lá na fazenda, lá na treta. É 2 contra 8, vai ser. Vai cair uns 8, mano. Tirando aí 2, vai cair 8, vem. Cai lá na. Lá em cima, sabe, né? Cai lá em cima. Meu Deus, por que você já dropou, velho? Ah, vamos ver quem chega primeiro no chão, hein? Então vamos ver então, vamos ver então, aí, seu trouxa. Chupa! Calma, chupa, calma. Você falou quem chega primeiro no chão, né? É, Juninho, eu tô caindo já no chão já. Aham. Vai perder, hein? Ah, eu cheguei, né? Ou foi mal aí? Chegou nada, quem disse? Ó, você tá em cima da casa, você não tá no chão? Ah. Né? Chão é terra. Perdeu, bicho. Perdeu. Chão é terra, chão é terra. Perdeu. Que arma é isso aí? Tem uso aqui em cima aqui. Só vem. Acabei de botar minha casa. Não tem ninguém pra matar. Cadê não tem, filho. Tá ali embaixo na direita. Caiu um monte de gente. Você tá louco? Ó o cavagado aqui. Tem outro, tem outro. Corre não, bicho. Botei a barra da arma. Porra. Tem um cara que vai atirando em mim aqui, ó. Ué. Juninho aqui, Juninho! Juninho, meu Deus, velho! Oh, meu pai do céu, velho! Não dá pra confiar, não, mano. Você não matou o cara, velho! Puta merda, hein? Sem arma, velho. Acabou a base. Ai, meu Deus, Juninho. Já era, velho. Você é ruim, velho. Como que você é bom com o cara? Ô, Juninho, você fala que matou o cara, velho. Mas eu tô vendo o cara vivo, mano. Ué, eu matei o outro. Você matou, velho. Deixa o cara no chão, mano. Não mata agora, não. Ah? Porra, velho. Filho da puta. Compra minha internet, ô. Filho de uma égua do caralho. A última, hein, Juninho. Pula, merda, hein. Você é ruim demais, mano. Toda hora você cai. Mano, teu cu. É toda hora. Você só faz cagada. Não te aguento, não, mano. Só cai no lugar errado. Você, na vez de avisar que tá o cara saiu na tua frente, velho. O cara saiu na tua frente. Eu matei. Meu, o cara saiu na tua frente, tá doidão? Não. Esse é o último que eu vou jogar. Tá nervoso, tá? Fica descer não. Fica descer não. Tá crescendo. Da puta.
Posso jogar com você, mano? Vou jogar o último, vou sair já. O que você vai fazer? Vou jogar pista. Ó, Juninho, aí mesmo, Juninho. Vai, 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 tá loucão? Aonde? Vou jogar mu, Juninho, vou jogar mu. Passa o mic pra baixo aí. Mas qual mu que é? O louco, sei lá. É de PVP, pelo menos? É, PVP. Tem que resetar pro seu PVP. Acho que é o doido do meu lado aqui, ó. Do outro lado da rua, do lado esquerdo aí. Tá, beleza, mano. Sem arma. Como é que você quer que eu mate o cara sem arma? Achei uma X8, beleza. Ô, Otamir, hein? Arma que é bom não tem nenhuma. O carinha não corre, velho. O cara doente. O cara meio doente, mano, só pode. Que isso que eu... Meu Deus, que arma bugada, velho. Ô, vou tomar no meu bolso. Ó, oh, capa 2 aqui em cima aqui, ó. Não, tem um cara na casa da sua frente. Tem um capa 2 aqui. Ah, morri, Juninho, morri, morri pra lateral aqui, ó. O cara, mocando, não quero jogar mais não. Tomando. Ah, louco, velho, me irritou já.